Olá, gente. Estamos agora aqui para fazer mais uma receita, uma pequena receita, tá? Me pediram para fazer um sabão caseiro, com detergente. Eu já fiz um sabão caseiro com detergente. Então, dessa vez, eu resolvi não inovar, porque eu acho que tu já deve ter no canal por aí. Em algum outro canal, alguma receita parecida. Eu confesso que eu não vi. Então eu fiz duas substituições. Ao invés de eu colocar o detergente, eu vou colocar shampoo. E ao invés de colocar o açúcar, eu vou colocar a glicerina. Só que eu fiz uma mistura. Eu misturei meu shampoo de açaí com a glicerina, tá? Botei aqui dentro, ó. Então eu botei ele aqui dentro. Gente, perdão, açaí não, chocolate, tá? E eu também vou colocar, vou fazer uma misturinha que. Né, todo mundo tá aí chamando de brancol, mas se eu fosse colocar o açúcar, eu iria colocar aqui dentro para poder facilitar mais na hora de eu fazer. Então aqui eu vou colocar um total de 150 ml de água sanitária. Porque a pessoa tinha me pedido para fazer um branqueador, né? Algo assim potente. O óleo não está fervente. Ó, ficou branco mesmo. Virou um brancol, como estão chamando aí. E eu mesmo fiz no canal, né? Pra gente ajudar a nossa amiga Manelli lá. Então vou mostrar você. Agora nós vamos dar início à nossa receita, tá? Não vamos ficar mais lentas. Então aqui eu vou colocar 250 de soda cáustica. 250 não, gente, me dão 280, tá? Então são 100 para cada litro de óleo. A água eu amornei hoje, tá? Vou ficar com a voz fanha porque eu vou botar a máscara. Em breve vou poder estar fazendo para vocês receitas maiores. Já vi a data da soda. Então eu vou poder estar fazendo para vocês receitas maiores. Essa soda aqui é boa porque ela derrete super, super, super rápido. E até bom que eu vou terminando de falar sobre os restantes dos ingredientes. Então, eu fiz a substituição do detergente pelo shampoo, tá? E ao invés de botar o açúcar e mais água para poder fazer a glicerina, eu coloquei logo a glicerina que eu tenho, a glicerina em galão. Depois eu pego ali e mostro a vocês. Ó, gente, já derreteu. Eu agora vou colocar o nosso óleo com a nossa água sanitária, 2 litros de óleo, quero alguns convidados aqui, mas não de nos atrapalhar, não. Aqui tem um convidado aqui, ó.
sempre assim que a gente deixa alguma coisa aqui, como é lugar de, posso dizer assim, silvestre, que é mato puro, né? Então cai alguma coisinha aqui, mas não vai atrapalhar nada não, tá? Então é só mexer, ficou. Dá vontade de meter a mão aqui pra tirar. Ai, se eu pego, ai, se eu pego você do lado. Eu vou te tirar. Então, gente, agora eu vou acrescentar, tá? Um total de 300 ml. Aqui eu botei, aqui cabem 325. Então, eu botei meio e meio de glicerina e o shampoo de chocolate, tá? Então, eu vou tirar logo o tampão aqui. E a gente vai virar um sabão de chocolate. Eu não quero botar tudo para que não fique um sabão molenga, mas eu vou colocar. Tem 325, 25 ml. Não vai diferenciar, não. Então, gente, na falta do shampoo, do detergente e do Lauril, eu tenho Lauril, mas é que a pessoa pediu para facilitar, pode ser vocês, né? Pediu para facilitar. Gente, eu vou desligar aqui só um pouco para poder deixar esse negocinho feio aqui. Gente, tirei, tá? Aquela sujeirinha feia. E agora vou bater, como sempre, vou usar a batedeira, tá? Volta aqui uns 10, 15 minutos, assim ou melhor, quando eu vir aqui o ponto, eu volto. Bom, gente, dei uma ótima batida, 10 minutinhos, tá bom? Vou colocar aqui do lado, vamos colocar na bandeja. Fica bem cheinho. Que botei na bandejinha pequena. Cheinho, tá, gente? Tá cheiando. Deixa eu limpar minha mão aqui, meu paninho, da minha sacudidinha aqui, que vocês sabem que eu faço com sabão poder ficar arrumadinho, né? E eu quero deixar para vocês uma palavra, tá? Sempre em Salmos, eu sempre gosto muito de Salmos, tá? Então, Salmos 3, verso 5. Eu me deitei e dormi, acordei, porque o Senhor me sustentou, tá? Graças a Deus, todos os dias o Senhor tem me sustentado, tá? Eu quero agradecer as orações de vocês por mim, pelo meu pai. Meu pai deu uma melhorada, tá? Então, eu já posso começar a gravar mais pra gente. E volto assim que o sabão estiver no ponto. Esse é um sabão chique, com um shampoo de chocolate glicerinado, com shampoo de chocolate mole.
Beijão, tá? Bom, gente, vamos ver agora como é que ficou o nosso sabão. Eu dei o corte ontem. Vou colocar aqui a madeira. Aparentemente, ele está todo solto. Sim, está. Ai, que coisa bonitinha. Ó, os cortes que eu fiz. Que coisa linda. Linda, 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 linda. Não quero estragar. Endureceu mesmo, hein, gente? Olha, coisa bonita. Então, gente, isso aqui é um sabão glicerinado que eu acrescentei o shampoo para poder fazer um pouquinho mais de espuma, tá? E eu ainda tinha um outro ingrediente para colocar, mas eu deixei de colocar porque eu fiquei com medo de desandar ou não ficar assim tão endurecido, tá? Mas ó, o nosso sabão ficou e tá com cheiro gostoso. Gostoso, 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 gostoso. Ó, ele tá marcado aqui. Eu vou terminar de cortar, porque eu não quero que o vídeo demore muito. E nem quero estragar meu sabão. Ó, olha só, tá vendo? Eu marquei. Olha isso. Que coisa maravilhosa. Precisa nem acertar, só e vender. E só vender. Só as barras do canto que ficam sempre um pouquinho maiores, né? Vamos ver se isso aqui sai. Ou se eu vou ter que cortar. Ah, saiu também, ó. Eu marquei ontem. Seca tão rápido, gente. Quase que eu gravei ontem à noite mesmo. Quase que eu gravei. Mas eu tinha que sair, então seria melhor eu dormir cedo. Aqui a gente acerta. Então, 4, 16 peças que deram, tá, gente? Vou dar uma arrumadinha, vou colocar aqui na bacia, vou tirar uma foto, tá bom? Muito obrigado. Um beijo a todo mundo. A Ivanete, Fatiana, muita gente boa, tá? Deus abençoe vocês. Que sabão lindo, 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 lindo. Muito bonito, merece fotos, tá? Beijão pra vocês. Enorme. Não, beijão não. Nós estamos esquecendo de uma palavra. Não estamos, não? Esquecendo de uma palavra? Vamos no 37, Salmo 37? Vamos. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera no seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Ou seja, deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes para fazer o mal. A gente não deve sentir inveja daqueles que prosperam e não são como nós, que vivem por aí festejando, porque a nossa glória, a nossa festa, Deus vai nos dar, com certeza, vai chegar. Ah, André, mas está demorando. Espera no Senhor que vai chegar, ó. Bênção dobrada, tá bom? Beijão!